E fala aí, rapaziada, eu sou o Ti, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E hoje eu quero falar com vocês um pouco sobre a temporada do Benfica, que ainda não acabou a temporada, porém o negócio foi difícil, foi complicado. Antes queria avisar vocês que eu não sou torcedor de nenhum time de Portugal, tá? Eu torço por Corinthians no mundo inteiro, então nada aqui, nenhuma torcida vai influenciar aqui nos comentários, tá bom? Também queria lembrar vocês que o canal tem a opção de ser membro. É o botão azul do lado de inscrever-se aí, se você quiser e puder, vire membro aí do canal, vai estar ajudando demais, é apenas 1 euro por mês, então com apenas 1 euro, cara, você vai estar ajudando muito aqui o canal, tá? Então vira aí membro, que futuramente, quando tiver um número maior de membros, eu vou estar criando um grupo no WhatsApp ou no Facebook, pra gente estar conversando mais próximos e também pra gente estar participando dos vídeos aí, vocês junto comigo, beleza? Então vira membro aí, não tem ninguém, vai ser o primeiro, vai ajudar demais. Agora que eu já fiz um merchan aqui do início, vamos falar sobre o assunto do vídeo. Também queria deixar claro que eu não vou estar analisando aqui o desempenho nos jogos, e sim apenas os resultados, tá? Resultados dos jogos importantes que eu vou estar analisando. Então, que já tá tudo deixado claro, vamos começar o vídeo do início, né? Porque não dá pra começar do final, que senão vai... Vocês entendem? Começou a temporada, cara, eu me empolguei demais com o Benfica por conta das contratações. O Benfica fez um projeto muito caro, e um projeto bom, cara. Eu me empolguei, eu falei assim, caraca, o time tá montando um elenco bom, vai brigar, vai participar da Liga dos Campeões, vai brigar, vai dar trabalho o Benfica esse ano, hein, velho? Foi isso que eu imaginei no começo da temporada. Foi isso que aconteceu? Não. Longe disso, muito longe disso. Tudo que o Benfica poderia perder, ele perdeu. Foi praticamente isso, porque jogos importantes, valendo título ou valendo classificação, ele perdeu, cara. Não deu pra entender nada dessa temporada. Na temporada em geral, o Benfica gastou 105 milhões de euros nas contratações dele. Eu juntei o valor de cada um dos jogadores, né? Que foi o Darwin Nunes, o Everton Cebolinha, o Pedrinho do Corinthians, o Luca Vasmit, eu não sei o nome desse cara aí, que era do Friburgo, o Otamendi, o Lucas Veríssimo agora, né? O Gilberto, o Jean-Claire Toby, sei lá qual é o nome desse maluco aqui, o Elton Leite, que era do Boa Vista, e o Vertonghen, que veio de graça, né? Não gastou nada, ainda bem. Foram várias contratações, jogador de seleção, jogador de que era da Liga, que jogou muito Liga dos Campeões pelo Tottenham. Então, assim, foram contratações, algumas pensando no futuro, outras de imediato aqui, e também contratou o treinador que era o atual campeão brasileiro, o atual campeão da Libertadores. Então, enfim, foi um projeto que criaram muito bacana. E caro, né? Porque foram 105 milhões de euros gastos. Eu tô vendo aqui o valor pelo site da Transfer Market, tá? Se tiver errado, vocês reclamem com eles lá. Bom, então você olhando tudo isso, não tem como, cara. Você empolga, sendo torcedor ou não, você empolga, você fala, caraca, mano, vai ser um futebol vistoso, vai dar trabalho esse time e vamos ver o que vai acontecer. Porém, cara, começou a temporada, o Benfica ele não se classificou nem pra fase de grupos da Liga dos Campeões. Nem isso, nem não foi nem se classificar na fase de grupo, nem se classificou, velho. Ele perdeu pro PAOK na pré-Liga dos Campeões, né? Eu não sei como que fala lá, que é pré-Libertadores, mas acho que é playoff da Liga dos Campeões. Então assim, mano, já começou isso e já ficou, mano, caraca, o que vai acontecer com esse time, hein? Mas tudo bem, né? Acontece. Então perdeu lá pro PAOK, nem se classificou pra Liga dos Campeões, pra mim já foi uma grande vergonha, entre aspas, né? Não sei se é muito forte essa palavra. Mas, assim, o projeto era pensando na Liga dos Campeões, vamos ser sinceros. E aí nem se classificar pro que era esperado foi complicado. Porém, ainda tinha a Liga UEFA, que cara, querendo ou não, é um título importante. Mesmo que não foi pra Liga dos Campeões na fase de grupo, dava pra tentar disputar a Liga UEFA com esse elenco, velho. Dava pra disputar. O Benfica também jogou a Taça da Liga, que ele nem se classificou pra final da Taça da Liga. Que ele perdeu na semifinal pro Braga. Com todo o respeito ao Braga, que tá fazendo uma campanha muito boa, cara. O Braga tá na frente do Benfica na Liga Nossa, pra vocês terem uma ideia. Não desmerecendo nada do Braga, mas com todo esse poderio de dinheiro, de tudo que o Benfica tem, cara, o esperado era o Benfica ganhar, pelo menos ir pra final. Se perdesse o título na final, consequência. Mas, cara, o time não se classificou nem pra final da Taça da Liga, pra vocês terem uma ideia. Bom, tudo bem, foi mais uma coisa aí que eu acho, cara, foi muito complicado aí pro Benfica. A Liga da UEFA, né, que já era um, cara, é um título complicado, mas que eu esperava que o Benfica fosse chegar um pouco mais longe. Tudo bem que, eu acho que é sorteio igual a Liga dos Campeões, eu não acompanho muito a Liga da UEFA, mas pegaram nas oitavas de final o Arsenal, que também não tá fazendo nenhuma campanha grandiosa na Premier League nem nada. Mas é um time, cara, um time bom, um time chato, um time caro também, né? Um time bem montado. E acabou, num jogo bem disputado, acabou sendo desclassificado
pro Arsenal também, cara. Eu não tô falando em ordem cronológica, tá? Mas só tô falando sobre as eliminações, tá? Foi eliminado da Liga dos Campeões, nem chegou pra fase de grupos pro PAOK. Foi eliminado na Taça da Liga, nem chegou na final, na semifinal pro Braga. E foi eliminado nas oitavas de final da Liga UEFA pro Arsenal. 105 milhões investidos esse ano. Tudo bem que as contratações não foram tudo à vista, sabe? Tipo, que nem o caso do Pedrinho, foram milhões, assim, dividido. Mas vai ter que pagar esse valor total, né? Já dá pra ver que o negócio aí não deu nada certo. E aí você fala assim, não, tudo bem. Foi desclassificado essa temporada. Mata-mata é assim, acontece. Nem sempre o melhor time ganha. Acontece. Tudo bem que dá pra ter ido mais longe, mas acontece. Tem a Liga Nossa, pelo menos. O Benfica dá pra disputar e ser campeão da Liga Nossa. Pelo menos essa temporada não vai ser perdida. Não, também não. Na Liga Nossa, o Benfica ele está apenas em quarto lugar. Isso. Se hoje acabasse o campeonato português, se hoje fosse a última rodada, o Benfica nem para a Liga Europa tinha se classificado. Tudo bem que o Benfica tá se reerguendo, tá jogando melhor esses últimos jogos, tá conseguindo resultados bons. Mas, como eu falei, a temporada ainda não acabou, foram só 22 partidas do campeonato português, ainda tem várias partidas. Eu não tô falando que já acabou, mas eu tô analisando até o momento. Até o momento agora. Se acabasse o campeonato agora, mano, o Benfica não tinha nem se classificado para a Liga Europa. Com esse time, com esse elenco inteiro, com esse investimento todo gasto, não tinha nem se classificado pra Liga Europa. Eu não sou nem torcedor do Benfica e eu fico frustrado com isso. Eu fico imaginando a galera que torce pro Benfica, mano. O quão de raiva que deve estar essa galera. Porque assim, por mais que tenham havido essas desclassificações, nem classificações, né, uma fase de grupo de liga, tudo. Mano, se o Benfica tivesse bem no campeonato português, tivesse em primeiro, disputando o título ali, a galera ia meio que esquecer, entre aspas, né? Ia acabar a temporada, a galera ia falar, pô, campeão português, ia zoar o rival e acabou a próxima temporada. Mas se fosse acabar a temporada agora, o Benfica não tinha nem se classificado, não tava nem disputando nada. Nossa, esse é um negócio complicado. Eu acredito que até o final da temporada o Benfica vá subir de posições ali, ele vai melhorar, a tendência é melhorar esse time. Eu acredito que a temporada que vem o Benfica vai estar bem melhor, vai estar um time mais entrosado e tudo. Mas, assim, como eu falei, tô analisando agora. E, cara, é muito complicado esse resultado. O Braga tá na frente do Benfica com um jogo a menos. Pra vocês terem uma ideia. Bom, como eu falei, eu não sou torcedor do Benfica e, cara, eu tô frustrado pela expectativa que eu criei e não deu em nada essa expectativa. E eu queria saber a opinião de vocês, torcedores do Benfica. O que passa na cabeça de vocês? O que vocês estão achando do time nesse exato momento? Como que foi a temporada pra vocês? Comentem aí que eu quero saber demais. Vocês que estão assistindo também, dá uma olhada nos comentários aí pra ver a opinião da galera. Como eu falei, eu não torço pra ninguém, então, assim, eu não tenho uma opinião de quem acompanha, assim, todo dia, o dia a dia do clube. E eu tenho certeza que a galera que torce tem mais propriedade pra falar sobre o assunto. Então comentem aí que eu vou estar olhando todos os comentários, tá bom? Mas é isso, galera. Eu queria ressaltar nesse vídeo esse assunto. Eu queria puxar esse assunto que eu acho que é muito importante pro Benfica, pros torcedores. Eu acho que era algo que a galera queria ressaltar essa temporada, que não foi nada boa, pra galera olhar e falar, mano, temporada que vem vamos apagar tudo isso e vamos tentar uma temporada nova. Como eu falei, eu queria falar sobre esse assunto. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não esquece de deixar o like aí, se inscrever caso não for inscrito. Comentem aí que eu vou estar olhando todos os comentários sobre, a respeito. Eu quero saber a opinião de vocês, sendo torcedor do Benfica ou não. E também eu vou tentar fazer mais pra frente um vídeo do Sporting, cara, que tá surpreendendo demais nessa liga de nós. Nessa temporada o Sporting tá surpreendendo. Então, mais pra frente, vou fazer um vídeo do Sporting também, tá? É isso, então. Eu espero que vocês tenham gostado. Não esquece de se inscrever no canal se não for inscrito. E me segue nas redes sociais. Meu Instagram tá na descrição. Até o próximo vídeo e fui!